Na região aqui do Vale do Aço, as peixarias estão abastecidas e organizadas para um período em que muitas pessoas trocam a carne bovina pelos peixes por 40 dias. É a quaresma. Entre tantas espécies de pescado, a melhor para muitos consumidores é aquela em que o preço do quilo do produto cabe dentro do bolso. É o melhor marca de peixe. Qual peixe você gosta? Ah, não sei o quê, tilápia. Não, eu gosto daquele que o orçamento cabe certinho no meu bolso. Aqui, ó. O senhor João encheu a sacola de variedades de peixes. A preferência é pelos de água salgada. Ele conta que, além do período da quaresma, consumir peixe é um costume de família. Hoje eu estou levando o dourado do mar, o filé de merluza, né? Vários camarão, que tem, né, tamanhos diferentes, né? E o salmão. Na tradição cristã, a quaresma é um período de preparação que antecede a Páscoa. Por isso, muitos fazem a substituição da carne vermelha neste período do ano. E os peixes são os mais procurados. Época boa para os estabelecimentos do setor conseguirem dobrar o faturamento. Já aumentou em torno de 40% desde o início da quaresma. O estoque está abastecido? Está abastecido, está cheio de peixes bacanas para todo mundo, para todos os gostos. Nesta peixaria em Ipatinga, dá para ver que o movimento está alto. Os preços do pescado variam de R$ 12,90 a R$ 89,90. Para o Eliezer, o período fica um pouquinho salgado no bolso. Mas para ele, o importante é seguir a tradição. E comendo peixe, você e a família inteira, como que é lá? Peixe, não tem outra coisa. O ovo, né? Derivado de carne, nenhum. Nem pastel, nem nada, nem mortandela, nada. Hoje você está levando surubim. E semana que vem? Aí varia o dia. Tem dia que também nem tem apetite para comer. Nos primeiros 10 dias da quaresma, fica um pouquinho porque a carne ela sustenta muito. Então a gente não fica assim meio... O cérebro também fica meio descolocado, né? Nos primeiros dias. Primeiros 15 dias fica bem, hein? Ruim. Aí depois vai melhorando.